cara. É, essa deve ser a nave mãe. Droga, Nelson! Ei, você tá bem? Tô bem. Eu tô melhor do que bem, cara. Acho que eu aprendi um novo truque. É? Isso aí. Com certeza novo e melhorado. Delson, isso não é melhorado, cara. Estamos tentando resolver os problemas que você já tem, não? Criar mais alguns. Você acha que a Augustine tá lá sem fazer nada? Eu preciso de mais força se quiser competir com a rainha de concreto. Ei, eu tô tentando evitar isso. Olha, eu acho que eu tenho um outro jeito de pegar a Augustine. Mas que outro jeito? Eu tenho alguns contatos em Seattle, tá? Alguns são da polícia. Se a gente pedir ajuda neles... Não. Essa não é uma das vezes em que o Red entra em cena e salva todo mundo. Não é isso. Isso não é problema seu. É meu. Tem alguém aí? Tá me ouvindo? Isso. Perfeito. Você quer ajudar alguém? Vai salvar a donzela em apuros. Okay. Não é isso. Por favor. Tá bem. Certo. Nós dois vamos. Ah, não. Preciso... Você vai brincar de super policial, ok? Eu encontro com você mais tarde. Tá bom, mas não vá embora daqui. E pelo amor de Deus, não toque em nada. Eu vou tocar em tudo. Eu vou. E você é o primeiro, cara. Ok, é. Isso com certeza poderia virar um hábito. Até que eles são bonitinhos. Hora de matá-lo. Pronto. Ah, é? Isso vai funcionar. Cara, quando a gente chegar na cidade, vou ter que ficar de olho se aparecem mais desses. Bom, se eles não vão descer, eu vou ter que derrubá-los. Tá na hora de um pouco mais daquelas cócegas. Tá na hora de um pouco mais daquelas cócegas.
Nelson. Preciso de você aqui. Cara, você não vai adivinhar o que era aquele bicho. Só sobe logo aqui, tá bem? Eu achei um ônibus cheio de voluntários que ficou preso. Tô tentando convencer eles a abandonar o ônibus, mas eles não querem deixar os suprimentos médicos pra trás. Só diz pra eles esperarem. Eu vou tirar o ônibus. Nelson, eu sei o que você tá pensando. Não. Cara, eu acabei de derrubar vários quadricópteros. Eu acho que eu consigo tirar um ônibus. Tentando convencer eles a abandonar o ônibus, mas eles não querem deixar os suprimentos médicos pra trás. Só diz pra eles esperarem. Eu vou tirar o ônibus. Nelson, eu sei o que você tá pensando. Não! Cara, eu acabei de derrubar vários quadricópteros. Eu acho que eu consigo tirar um ônibus. Ah, isso vai levar um tempão. Tem que ter um jeito mais rápido. Eu sou imbatível! Nelson, eu te disse pra não... É, desculpa, Red. Não te ouço por causa do som do meu heroísmo. Nelson, eu não... Ah, não ouço mais. Devo ter apertado no mudo. Ok, parece que o resto do caminho está limpo. Hora de levar essa belezinha direto pra Seattle. Hey, Red, acorda. Vamos lá. Você deve estar de brincadeira. Nelson, tem um problema. Algumas pessoas no ônibus viram você fazer a sua super coisa aí pra liberar o caminho. E estão com medo de você. Quê? Olha, eu te falei, cara. Bioterroristas são meio impopulares. Então eu sou um segregado e eles querem que eu sente no fundo do ônibus. Não, eles querem você fora do ônibus. Eles não querem você aqui. Disseram que se você entrar, eles vão sair. Então que eles saiam, não me importa. Acha que eu não derrubo essa porta? Você não vai fazer isso. Essas pessoas nunca viram algo assim antes e estão com medo. Elas não têm culpa. Ei, vamos lá. Senhor, me dá só um segundo. Olha, deixa eu levar eles até o outro lado da ponte. Eu volto aqui, beleza? Leva 5 minutos. Olha, cara, eu não posso deixar você entrar no ônibus. 5 minutos. Escuta, liga o rastreador de GPS no seu telefone, em caso a gente se separe. Ah, quer dizer, como agora? Atenção, a demolição programada da ponte 520 por ordem do DOP começará em instantes.
Todos os veículos e pedestres têm ordens para evacuar... Parece ser uma informação útil. Delsin, eu tenho que ajudar os trabalhadores do outro. O DUP limpando a ponte, voltando para te pegar, então... Reg, tá aí? O que tá acontecendo lá? Alô? Alô?